ao Senhor por esta oportunidade. Zato se zahvaljujem Gospodu za to priložnost. E sempre que eu tiver disponibilidade, in vedno kadar je mogoče, sempre que for da vontade de Deus, vedno kadar bo Gospodova volja, eu venho aqui com muito prazer. Bom, prišla sem z velikim veseljem. Podem sentar. Lahko sedem. Igreja. Cerkev. Não é apenas um lugar de adoração ao Senhor. Cerkev ni samo prostor češčenja Gospoda. Não é apenas um lugar onde nós podemos nos encontrar e reunir como família de Deus. Ni samo prostor kjer se lahko srečamo in družimo kot družina. Mas igreja é também uma escola. Porque cerkev tudi šola. É o lugar onde nós aprendemos a verdade. Prostor kjer se naučimo resnico. E no fundo, é aquilo que o povo judeu chama a igreja uma sinagoga. E Ljubin je pravzaprav cerkev tisto, kar judovsko ljudstvo imenuje sinagoga. Tudo é casa onde o povo de Deus se reúne. To je hiša, kjer se Gospodovo ljudstvo združuje. E tudo tem o seu tempo, no tempo certo. Vse se dogaja ob pravem času. Então hoje nós nos reunimos aqui especificamente. Mi smo se danes tukaj zbrali ravno iz določenega razloga. Para aprender algo mais e muito importante na atualidade. Da se naučimo nekaj, še nekaj več, nekaj, kar je zelo pomembno. Todos nós sabemos que há uma semana atrás, se vemo za te dni nazaj, nós pudemos ver pela televisão, ouvir as notícias, lahko smo videli na televiziji, slišali v poročilih, que estourou uma pequena guerra em Israel. Da je prišla ena majhna vojna v Izraelu. Mais uma. Ampak, to je bila samo še ena. Porque haverá guerras maiores. Kajti prišle bodo še večje vojne. Então nós temos que ter entendimento. Torej moramo imeti to znanje in razumevanje. Para nos posicionarmos corretamente. Da se bomo lahko pravilno postavili. E o corretamente significa nos posicionarmos na visão de Deus. To pomeni, da se bomo postavili v Božjo vizijo. Na palavra de Deus. V Božjo besedo. Na verdade de Deus. V Božjo resnico. E no plano de Deus. V njegov načrt. Eu quero que vocês digam comigo. Da bi da rečete z mano. Eu sou. Jaz sem. Eu sou. A última geração na Terra. Zadnja generacija na Zemlji. Zadnja generacija na Zemlji. E eu preciso tiver tempo mais à frente, eu explico. Mas eu queria que vocês... Malo naprej bom razložila, ampak rada bi da. Então, nós precisamos de conhecer... Torej, moramo zdaj spoznati... A verdade. Resnico. Hoje nós vivemos num contexto nós vivemos noutro contexto em que a verdade é relativa, que é resnica nekaj relativnega. Porque quando começou a minha geração, que takrat, ko se je začela moja generacija, eu entrei numa fase, eu, Martin e outros nós, jaz, Martin e ostali mi, a nossa geração é a geração da modernidade. Naša generacija je namreč generacija modernega. Mas hoje nós vivemos numa geração designada de pós-modernidade. Ampak danes živi že generacija, za katero se reče, da je že postmoderna. Nós tivemos uma época em que a ciência dominava. Imeli smo obdobje, ko je prevladovala znanost. A ciência competia com Deus. In znanost je tekmovala z Bogom. Mas na era da modernidade, o homem matou Deus. Ampak v tem obdobju modernega je človek ubil Boga. E na nossa geração de hoje, e naša generacija danes, a geração dos meus filhos, generacija mojih otrok, a geração dos nossos filhos que vão à escola, generacija naših otrok, ki še hodijo v šolo, Deus está morto. Tu je Bog že mrtev. Deus não existe. Te generacije Bog več ne obstaja. E na pós-modernidade, in v postmodernosti, o homem pode viver como ele quer. Lahko človek živi, kot sam želi. Importa é que cada seja feliz do seu jeito. Pomembno je samo, da je vsak srečen na njegov način. Então, não existe verdade. Torej, ne obstaja več resnica. Existe relativismo. Obstaja nekaj relativnega. Tu tens a tua verdade. Imaš tvojo resnico. Eu tenho a minha verdade. Jaz imam mojo. Eu tenho que respeitar a tua verdade. Jaz moram spoštovati tvojo. Como tu tens que respeitar a minha verdade. Tako kot moraš ti spoštovati mojo. E cada tem que ser, tem que ter a sua verdade. Vsak mora imeti svojo resnico. E todos nós temos que ser politicamente corretos. In politično moramo biti vsi pravilni. Aceitando a loucura de cada Sprejemati moramo norost vsakega. E quando nós vamos lá para fora falar às pessoas de Deus, in ko gremo ven in govorimo ljudem o Bogu, quando nós levantamos este livro e declaramos que é a palavra de Deus, in ko dvignemo to knjigo in govorimo, da je to Božja beseda,
É difícil as pessoas aceitarem. É zelo težko, da bi ljudje sprejeli. Porque o coração da minha geração, kajte srce moje generacije, o coração da geração posterior, srce naslednje generacije, na educação, skozi izobraževanje, na escola, šoli, onde nós passamos a maior parte do nosso tempo, kjer preživljamo večino našega časa, formou esta mentalidade. Izoblikovalo namreč takšno mentaliteto. E esta mentalidade, in ta mentaliteta, fechou o coração, je zaprla srce. E só Deus. Samo Bog. Para transformar estas vidas. Lahko spreobrne ta življenja. Então, quando nós, igreja, pegamos a palavra de Deus, usamos Božjo besedo, nós temos que saber, moramo vedeti, que há uma verdade, obstaja ena resnica, inegociável, ki se, s katero se ne da pogajati, inquestionável, je, ne da se dvomiti o njej, que não depende da vontade do homem. Ta resnica ni odvisna od volje človeka. Não depende da cultura, do ensino do homem. Ni odvisna od kulture, od tega, kar je bil človek naučen. Nem depende dos projetos do homem. Niti je odvisna od človekovih projektov. Yeshua disse. Yeshua pravi. Conhecereis esta verdade. Znali boste to resnico. Que é a verdade estabelecida, que é a verdade de Deus. To je resnica dana od Boga. E a verdade vos libertará. In resnica vas bo svobodila. Então nós hoje vemos o nosso mundo. Torej mi danes vidimo naš svet. Confuso. Ki je ves zmeden. Violento. Nasilen. Egoísta. Egoističen. Cada vez, cada se virando para si próprio. Vedno bolj se vsak obrača znotraj v samega sebe. E esta coisa... Dá estar. Isto. Olé. Computador. Računalnik. Que é muito útil. Je sicer zelo uporaben. Se o homem não souber usar. Če ga človek ne zna uporabljati. Vai nos roubar também a verdade de Deus. Nam bo tudi ta ugrabil, ukradel Božjo resnico. Diz comigo, conhecerei a verdade. Recite z mano, spoznajte resnico. Conhecerajte resnico. E a verdade me libertará. Resnica me bo osvobodila. Resnica me bo osvobodila. E o encontro é... Tremendo! Srečanje je... Tremendo. Agora só é tremendo se nós pusermos em prática aquilo que aprendemos. Torej, neverjetno je samo tisto... Tak, samo takrat, če mi v prakso spravimo to, kar smo se naučili. E nós cantamos. In peli smo. E nós nos juntamos ao Kleber Lucas. In peli smo pesmi Kleberja Lukasa. E confessamos. In priznavali. Vou avançar. Napredoval bom. Eu vou crescer. Rasel bom. Não fui eu também falei. Tudi jaz sem to rekla, ne? Mas cada de nós tem que ter este alvo. Ampak vsak od nas mora imeti ta cilj. Deixar a mentira. Da pusti laž. Deixar o engano. Pusti zavajanje. Deixar aquilo que nos torna ignorantes. Pusti tisto, kar nas dela nevedne. E correr para a verdade que é Yeshua. In teče k resnici, in to je Yeshua. Assumir a verdade da palavra de Deus. Sprejme resnico, ki je Božja beseda. E a palavra de Deus tem texto. In Božja beseda ima besedilo. Que eu gosto muito, que é meni zelo všeč, que é muito importante, je zelo pomembno, toda ela é importante, besedilo je pomembno, que diz, in to besedilo pravi, se confessarmos os nossos pecados, če priznamo naše grehe, ele nam bo on, é fiel e justo, ki je zvest in pravičen, para nos perdoar os pecados, ki da lahko odpušča vse grehe, e nos purificar de toda a porcaria. In on nas bo čistil vse svinjarije. Este texto besedilo, não é só para o dia em que nós recebemos Jesus. Ni samo za tisti dan veljavno, ko smo mi sprejeli Jezusa. Mas sempre que eu peco, ampak vedno, ko grešim, sempre que eu não estou concordante com a vontade de Deus, vedno, ko nisem v skladu z Božjo besedo, ou pela ignorância, ali zaradi nevednosti, ou pela rebeldia, ali upornosti, ou porque eu fecho o meu coração, ali zato, ker zaprem svoje srce. Mas quando eu chego ao conhecimento da verdade, ampak ko pridem do poznavanja besede, a Bíblia me incita, me Sveto Pismo nauči, a confessar o meu pecado, da priznavam svoje grehe,
Porque se confessarmos o nosso pecado, kajti če priznamo naše grehe, temos chance de mudar, imamo priložnost, da se lahko spremenimo. E o Senhor nos ajuda para crescer. Amém. Gospod nam pri tem pomaga, da rasemo. Eu dizia hoje na célula das mulheres, danes sem na ženski celici rekla, que a porta para entrar no reino de Deus, da so vrata za vstop v Božje kraljestvo, não é niso religião, religija, não é boas obras, niso dobra dela, é arrependimento. Ampak je spokoritev. Arrependimento. O discípulo de Jesus, Jesus učenec, conhece esta palavra, pozna to besedo, e conhece esse lugar. In pozna ta prosto. Nós temos que viver vida em arrependimento. Živeti moramo življenje v spokoritvi. Para crescer. Zato, da bi lahko rasli, para mudar. Da bi se lahko spreminjali, para ser transformados. Da bi bili spremenjeni. Amém? Amém. E esta noite, in v tem večeru, com o ensino da palavra, vamos z Božjo besedo, porque a palavra de Deus ela é como um espelho. Kajti Božja beseda je tako kot ogledalo. Eu olho para ela, jaz jo pogledam, e ela me lê, in ona me prebere, e eu sei, in vem, que ela é a verdade, da je resnična, e ela me conduz à verdade, in vodi me k resnici. Não adianta a gente querer mostrar, eu querer mostrar que eu tenho 20 anos. Nima smisla, da jaz želim pokazati, da imam 20 let. Não estou a falar para ti, Letícia. Porque o espelho, ogledalo, não mente. Relaxa. Está bem? Isto foi uma conversa que nós tivemos ontem. Não, não. Debate que estamos tendo. Não adianta. Não adianta nós ficarmos contra Deus. Nima smisla, da smo proti Bogu. Querer fugir da verdade dele. In želimo pobegniti od njegove resnice. Querer viver o nosso jeito. In želimo živeti na naš način. Com as nossas ideias. Z našimi idejami. Não adianta. Nima smisla. Eu estou fazendo esta introdução porquê? Zakaj delam ta uvod? Porque talvez para muitos de vocês. Zato, da bi skozi vas. Este ensino seja um pouco novo. Mogoče bo za marsikoga od vas to učenje nekaj novega. Há mais de 20 anos. Pred več kot 20 leti, que eu e meu marido somos diretores da Embaixada Cristã Internacional de Jerusalém. Houve momentos em que tudo isto foi muito novo para mim. Eu tive que me arrepender dos meus falsos conceitos, morala sem se spokoriti mojih napačnih predstav, dos meus preconceitos, mojih predsotkov, e assumir a vontade de Deus, in sprejeti Božjo voljo, e a verdade de Deus, in njegovo resnico. E nós começamos začela a caminhar numa rota mais profunda, hoditi po malo globlji poti. Porque existe um outro texto na Bíblia, kajti obstaja tudi druga besedila v Svetem pismu, que diz, porque os meus pensamentos não são os seus pensamentos, nem os meus caminhos, os caminhos de Deus. Até eu decidi arrepender-me e preferi fazer a melhor escolha. Seguir os pensamentos de Deus. Nos caminhos de Deus, Božjim potem, na verdade de Deus, in Božji resnici. E esta noite nós separamos, in v tem večeru smo se zbrali, para aprender algo novo, da se naučimo nekaj novega. E se não for novo, in če ni novo, Deus vai acrescentar. Potem bo Bog samo še kaj dodal. Vamos abrir nossa Bíblia em Isaías. Odprimo naše sveto pismo v knjigi Izaiji. 43. Izaija 43. Izaija 43, vers 1 in 2. Zdaj pa tako govori Gospod, tvoj stvarnik, o Jakob, tvoj upodabljavec, o Izrael. Nikar se ne boj, saj sem te odkupil. Poklical sem te po imenu, moj si. Ko pojdeš čez vodo, bom s teboj. Ko čez reke te ne poplavijo, ko pojdeš skozi ogen, ne zgoriš in plamen te ne bo ožgal. Gora v psiku 15. Zdaj pa vers 15. Jaz sem Gospod, vaš sveti, Izraelov stvarnik, vaš kralj. Ok, então Deus fala. Torej Bog pravi. Assim diz o Senhor que te criou, ó Jacó. Tako pravi tvoj stvarnik, o Jakob. Que te formou, ó Israel. Te je
dobro, ó Israel. Não temas, nicar se na boa. Porque eu te remi. Já sem teu culpa. Chamei-te pelo teu nome. Poclitzou sem te poimir. Tu és meu. Moisés. E depois ele diz no versículo 15. Putim verso 5 na estrada. Eu sou o Senhor vosso, eu sou o Senhor. Já sem gospod. O vosso santo. Vas sveti. O criador de Israel. Israel o stvarnik. O vosso Deus. Vas kralj. O vosso rei. Então, este texto e muitos outros nos mostram que Deus formou Israel. Deus criou Israel. Deus deu o nome a Israel. Deus deu um propósito para que esta nação existisse. Deus deu uma história escrita em avanço para Israel. A nação de Israel, Israel ou narod, não é uma nação qualquer. Nunca ter poli narod. As nações nasceram de guerras, de conflitos, de alianças. Narodi su se rojevali iz vojn, iz konfliktov, iz nekih zavez. Quando primeiro foram formadas as 70 nações na Terra, não são as mesmas que nós temos hoje. Portugal não tem nem 900 anos. Portugal não tem nem 900 anos. Quantos anos tem a Eslovénia? Portugal é a Eslovénia. 20. Foi formada, ou seja, as coisas mudam. Por isso, por isso é para mim, ó. Pai, no nome de Jesus, nós Amém. Cancelamos toda a seta nesta hora Amém. E declaramos neste lugar que o Espírito Santo reina. Eu declaro toda a ingerência, toda a influência das trevas, toda a influência do maligno seja cancelado nesta hora. Senhor, eu declaro que a Tua Palavra ela vai sair deste lugar, ela vai ser estabelecida na verdade. Meu Deus, e eu quero declarar nesta hora, se há alguma aliança desta nação contra a Tua nação, nós declaramos nesta hora que ela está sujeita à Palavra do Eterno, ela está sujeita ao Espírito Santo, ela está sujeita, Senhor, à Palavra que vai sair da minha boca. Eu não aceito qualquer ingerência nesta hora. No nome de Yeshua, Satanás, Tu estás debaixo dos meus pés. Declaro que a Palavra de Deus ela é poderosa, ela vem para destruir o pensamento errado, ela vem para destruir sofismas, conceitos, tudo aquilo que foi levantado neste povo, no nome bendito de Yeshua. Amém, amém, amém. Amém. As nações da terra, não de Zémia. Eu tive uma tontura brava. Eu vi. Não é normal. Não diz que é brincadeira. As nações da terra foram formadas por guerras, alianças, como eu já falei. A nação de Israel foi formada, criada por Deus. Ela não escolheu um nome no catálogo. Foi Deus que disse que ela se chamaria Israel. Ela não escolheu o território por uma guerra, por uma usurpação. Oni nisu sami izbrali u zemlje skroz neko vojno ali skroz napad. E ela é única nas, diga comigo, única nação. Nećete zmano, to je jedini narod. To je jedini narod. Na terra. Na zemlji. Na zemlji. Que tem a sua história escrito em avanço. Que mas svoju zgodbu napisano napred. Que mas svoju zgodbu napisano a história da Eslovénia daqui a 10 anos. Que ti mi ne poznamo kakšna bo zgodovina Slovenije čez 10 let, ne? Mas a nação de Israel, israelski narod, desde a sua formação, pa je vse od svoje ustanovitve, a sua história está escrita na palavra de Deus, na boca dos profetas. E meu, svoje zgodbe zapisano na Božji beseri, v tem kar so govorili preroki. Deus estabeleceu a nação de Israel, Bog je ustvaril izraelski narod, para ser na terra, da je na zemlji, a representação, predstavnik, de muita coisa nos céus. Gosti de estar aqui sobre a nebesi. Eu estou a lutar comigo mesma. Zeburim sama sabo. Porque eu queria abrir mais. Quer ver a geleira chabota na xiroca e... Mas vamos, vamos dizer, Deus está no reino dos céus. Vou botar correto. Bog je v Božjem kraljestvu, v nebesi.
ao expandir o seu reino, ele расширил своё королевство. Ele criou a terra. Zato je ustvaril zemljo. E na terra ele criou o homem. E na zemlji ustvaril človeka. E o homem pecou. Človek je grešil. Entregou até o domínio da terra, o governo da terra ao diabo. In je vladavino na zemlji predal hudiču. E o homem e a terra ficaram escravos do diabo. In človek in zemlja so postali ujetniki sužnji hudiča. Então para devolver o homem ao jardim do Éden, torej, da bi lahko vrnil človeka nazaj v rajski vrt, para devolver o planeta Terra ao domínio do homem, da bi planet zemljo vrnil nazaj v vladavino človeka, Deus estabeleceu uma embaixada na Terra, je Bog na zemlji ustanovil ambasado. E com esta embaixada na Terra, in s to ambasado, ele decretou, je on izjavil, que esta nação chamada Israel, da bo ta narod, ki se imenuje Izrael, seria a via pot para trazer essa redenção, da bi lahko prinesla odkupitev, para trazer o homem de volta para Deus, da bi pripeljal človeka nazaj k Bogu, e para trazer o planeta Terra de volta para o homem, in da bi povrnil planet zemljo nazaj k človeku. A esta nação, in ta narod, Deus deu uma terra, Bog mu je dal ozemlje. Foi um ato profético, in to je bilo preroško dejanje. Foi como se Deus quisesse dizer, to je, kot da bi Bog želel reči, o que eu vou fazer com eles, kaj bom jaz naredil z njimi, eu farei com todos, naredil z vsemi. E o território de Israel, in izraelsko ozemlje, que Deus deu, ki jim ga je Bog dal, Deus deu a Israel o território, Bog je namreč dal Izraelu ozemlje, e deu as fronteiras, in dal mu je meje, desde o Nilo, vse od Nila, até ao grande rio Eufrates, do velike reke Eufrat, Deus deu este pedaço de terra. Vso to ozemlje jim je Bog dal. Por quê? Zakaj? Porque exatamente a parte, o pedaço de terra, kajti ravno ta del zemlje, que era a região do Éden, je bila regija Edenskega vrta. Deus não fez outro plano. Bog ni naredil nekega drugega načrta. Não nos mandou para Marte e para Júpiter. Ni nas poslal ne na Mars ni na Júpiter. Ele deu a terra a Adão. Dal je zemljo Adamu. Ele deu o domínio da terra a Adão. Dal je vladavino na zemlji Adamu. E ele vai novamente dar, restituir tudo aquilo que ele deu a Adão. In ponovno bo obnovil vse tisto, kar je nekoč dal Adamu. Mas para desenvolver o seu plano de salvação e redenção, ampak da je lahko razvije in naredi svoj načrt obnove in odkupitve, Deus teve que estabelecer uma embaixada, uma filial do reino dos céus na terra. Je Bog moral ustanoviti ambasado, eno filialo Božjega kraljestva na zemlji. Então, através deste povo que Deus chamou Israel, in torej skozi to ljudstvo, ki ga je Bog poimenoval Izrael, porque Israel tem dentro, em hebraico, tem dentro do seu nome o nome de Deus, kajti beseda Izrael v hebrejščini ima znotraj sebe že ime Boga. Cada vez que você fala Israel, vsakič, ko boste rekli Izrael, você não sabe o que fala. Ne veste, kaj govorite. É muito profundo. Kajti to je dosti globje. E Deus deu a esta nação uma língua. In Bog je dal temu narodu jezik. Não foram eles que foram inventar? Niso oni bili tisti, ki so si to izmislili. A língua com a qual Deus comunicava com Adão? Jezik, s katerim se je Bog pogovarjal z Adamom. É a língua que Deus comunicou com Moisés? Jezik, s katerim je komuniciral z Mojzesom. É a língua do povo de Israel. In to je jezik izraelskega ljudstva. Que nós conhecemos por? Que nós conhecemos como hebreística. Amém? Amém. Então, para nós voltarmos ao Jardim do Éden, torej, da bi se mi lahko vrnili v Edenski vrt, para Yeshua ter como vir de uma forma natural à Terra, da bi lahko Yeshua prišel v naravni podobi na zemljo, para nos salvar, da bi nas odrešil, para esta palavra chegar até nós, da bi ta beseda lahko prišla do nas, para que todo o processo fosse guardado até ao fim. Da bi se celoten ta postopek lahko izpeljal vse do konca. Deus criou, formou, estabeleceu a nação de Israel. Zato je Bog ustvaril, ustanovil in oblikoval izraelski narod. E é estranho, porque ele diz, não temas. In neverjetno je, kajti on pravi, ne boj se. Eu te remi. Jaz sem te odkupil. Chamei-te pelo teu nome. Poklical sem te po imenu. Tu és meu. Moj si. Israel e Deus são indissociáveis. Israel e Bog sta neločljiva. Tu és meu. Ti si moj. Não temas, o Senhor falou. Naj te ne bo strah, je rekel Bog. E depois ele vai abrir. In potem bo odprl.
Porque esta nação nasceu com um propósito. Ele sabia que esta nação seria odiada, rejeitada, maltratada, usurpada. E o Senhor afirma: não temas, porque a aliança que há entre nós não se vai quebrar. Quando passares pelas águas, como se eu te vodo, eu serei contigo. Quando passares pelos rios, reke, eles não submergirão. Quando passares pelo fogo, ogen, não te queimarás. Guris, nem chama arderá em ti. Não há na terra na zemlji, nação tão perseguida, naroda, que nação tantas vezes que procuraram destruir, que bi ga poskušali toliko krat uničiti, que tiraram a sua terra, os seus bens, ki so mu toliko krat odzeli njegovo ozemlje in njegove dobrine, e que têm falado pior do que a nação de Israel, in, ki bi o njem slabše govorili kot o Izraelu. Na língua portuguesa, v portugalskem jeziku, nós temos um termo, imamo besedo, que as pessoas falam, govorijo, e no Brasil falam muito, tudi v Brasilia, dosti krat uporabijo, que é judiar. Judiar e judiaria. Judiar, judiação. Judiaria. Que é assim, glagol okay. Significa, não sejas mau, não sejas a coisa mais vil da terra como é o judeu. Pomeni pa, ne bodi slab, ne bodi nekaj najslabšega na svetu, kar je možno najti kot je jud. Então, em português, torej, v portugalščini, quando alguém quer dizer que uma coisa é ruim, ko nekdo hoče reči, da je nekaj podna, fala judiar. Reče judiar. Eu não falo isso. Jaz tega ne izgovarjam. Conhecereis a verdade, né? Poznajte resnico, e a verdade vos libertará. Subutila, por isso é que eu digo, quando nós entendemos quem é Israel, zato pravim, takrat ko bomo razumeli, kaj je Izrael, que ele não faz parte do quadro da nossa ignorância, ko to ne bo več delček slike naše nevednosti, e que Deus é muito sério quanto a Israel, zelo resen, kar se tiče Izraela, nós precisamos nos arrepender. Nós precisamos nos arrepender e confessar os nossos pecados. Então Israel é quem comanda o propósito de Deus na terra sempre. Yeshua não vai voltar para a terra por causa das nações. Yeshua vai voltar para a terra porque daqui a uns anos, não muito longe, em breve, kratke, as nações vão se voltar contra Israel. Se bodo narodi obrnili proti Izraelu, as nações árabes vão entrar em Israel com uma guerra terrível. Arabski narodi bodo vstopili v grozno vojno z Izraelom. E ele vai sair dos céus. In on bo prišel iz nebes. E ele próprio vai pessoalmente. In on osebno. Lutar essa guerra. Bo ubil to bitko. Ele não precisa das Nações Unidas. On ne potrebuje združenih narodov. Ele não precisa da NATO. On ne potrebuje NATO. Ele não precisa dos americanos. Ne potrebuje američanov. Ele não precisa de ninguém. Nikogar ne potrebuje. Porque ele é o Senhor dos Exércitos. On je gospod nad vojskami. Ele sozinho. In on sam. Vai derrotar o exército das Nações Árabes. Bo premagal vojsk, arabske vojske. Porque está na terra. Kaj ti na zemlji. Está na hora, desculpa. Pardon. Está na hora. Čas je. De acabar com esta palhaçada. Vai se conchar stops temi igračka. Que este circo, stem cirkusom, já dura há 6000 anos. Que traje 6000 let. E quando chegar o, quando terminar o 6000, e que se bo zaključilo to 6000 let. Depois de 6000 vem o quê? Po 6000 let pride kaj? Depois de 6000 vem o quê? 6000. Depois de 6 vem o quê? 6 pride 7, né? Quando terminar os 6000, se conchatore 6000, que é o tempo de validade da terra, então é rok trajanja zemlje, debaixo do domínio do diabo, do rok trajanja zemlje pod hudičem, Yeshua vem, takrat bo Yeshua prišel, para no ano 7000, zato da nam bo v letu 7000 instalar o seu reino na terra para sempre, ustvaril svoje kraljestvo na zemlji, in to za vedno. Quando ele vier, ko bo prišel, não vai vestir a cowboy,
Ne bom prišel oblečen kot kavbojc. Bi na cavalo, mas não a cowboy. Não vai vestido como os irlandeses. Ne bom prišel v kirtu, ne, tega, ali pa kaj take kot škoti, pa irci recimo, ne? Ele vai vestido como judeu. Prišel v oblečen kot jud. Ele é judeu. Ete, on je jud. Entrou nesta terra como judeu. On je prišel prvič na zemljo kot jud. Viveu como judeu. Živeu kot jud. Subiu ao céu como judeu. Šel v nebesa kot jud. Está no céu como judeu. In je v nebesih kot jud. E vai voltar como judeu. Amém. E se bo vrnil kot jud. Porque Deus estabeleceu Israel. Que ti Bog je ustvaril Izrael. Para ser a cabeça das nações. Zato, da je glava narodu na zemlji. Gostem? Če vam je všeč? Não gostem? Ni všeč? Concordem? Se strinjate? Não concordem? Ali se ne? Argumentem? Lahko argumentirate? Não argumentem? Ali pa ne? Deus não está nem aí. Bogato sploh ne zanima. E o povo judeu também não. E eu também não. E mene tudi ne. Amém? Conhecereis a verdade. Poznajte resnico. E a verdade vos libertará. In resnica vas bo osvobodila. A verdade não está na televisão. Resnica ni na televiziji. A verdade não está na boca dos políticos. Resnica ni v ustih politikov. A verdade está aqui. Resnica je tu. Amém. Na boca dos profetas de Deus. V ustih Božjih prerokov. Na boca de Yeshua. V ustih Yeshua. Na minha boca. V mojih ustih. Na tua boca. In v tvojih ustih. Então. Torej. A história de Israel. Zgodba Izraela. Deus chamou homem. Bog je poklical človeka. Abraão. Abrahama. E disse Abraão. In rekel Abraham. Sai da tua terra. Pojdi iz tvoje dežele. Que eu vou te levar para uma terra. Jaz te bom odpeljal v deželo. E ali eu vou formar de ti povo. In tam bom iz tebe naredil ljudstvo. Imagine qual foi a terra para onde Deus chamou Abraão. Predstavljate si, kakšna je bila dežela, kamor je Bog popeljal Deus não Abrahama. Deus não negociou com Abraão. Bog z Abrahamom ni sklepal neke pogodbe. Qual era a terra para onde ele ia? Nič mu ni rekel, kam ga bo poslal. Deus disse, tu vais para uma terra. Rekel mu je samo, šel boš. Que eu te mostrarei. V deželo, ki ti bom jaz pokazal. E Deus agarrou em Abraão. Bog je zgrabil Abrahama. Tirou lá da Babilônia. Odpeljal iz Babilônije. Da parte do norte, onde é o Iraque e o Irão. Iz severnega dela Iraka, Irana, v tistem delu. E trouxe Abraão. Pripeljal. Novamente para o Jardim do Éden. Ponovno nazaj v Edenski vrt. Amém? Amém. Não levou para fora do planeta. Niga odpeljal ven iz planeta. Porque em Abraão, kajti v Abrahamu, e depois na sua descendência, e potem njegovo, skozi njegovo potomstvo, Deus iria dar continuidade, bi Bog dal neko napred, neko trajno, aquilo que ele prometeu no jardim do Éden a Adão. Trajno obljubo tistega, kar je že dal v rajskem vrtu Adamu. Adão gostaria de ter sido perdoado de imediato e que tudo voltasse ao normal. Adam se takrat želel, da bi se mu takoj bilo poravičeno in da bi vse postalo spet normalno. Mas não era possível porque havia princípios a cumprir. Ampak takrat to ni bilo mogoče, kajti treba je bilo izpolniti neke določene principe. E quando Deus chamou Abraão? In ko je Bog poklical Abrahama? Ele diz, eu te dou uma terra para a tua descendência. Rekel, jaz ti bom dal zemljo za tvoje potomstvo. Eu não tenho tempo para mostrar vocês na Bíblia. Tega zdaj nimam časa, da vam pokažem. Está aqui tudo. Vse je zapisano noter. É só ler Bíblia. Samo svetopismo morate brati. Com o coração aberto e com muita atenção. Z odprtim srcem in veliko pozornosti. Mas em Gênesis 12, Deus diz a Abraão. Ampak v Genesi 12, je Bog rekel Abrahamu. Da tua semente, iz tvojega semena, eu farei uma grande nação. Bom naredil velik narod. Mas, ampak, abençoarei aqueles que te abençoarem. Blagoslavljal bom tiste, ki te blagoslavljajo. E amaldiçoarei, in prekleo, aqueles que te amaldiçoarem. Tiste, ki te preklinjajo. Significa? To pomeni. Eu vou de Abraão, vou de ti formar uma nação. Iz tebe bom naredil narod. Quem for contra ti e contra a tua descendência, Kdor bo bil proti tebi in tvojemu potomstvu, é contra mim e será amaldiçoado. Je proti meni in bo preklet. Quem for por ti e pela tua descendência, Kdor bo s tabo in s tvojim potomstvom, vai ter a minha bênção. Bo imel moj blagoslov. Agora eu pergunto, vocês querem a bênção ou querem a maldição? Zdaj vas vprašam, želite imeti blagoslov ali prekletstvo? Blagoslov. Mas para abençoar, ampak da lahko blagoslavljate. O que Deus estabeleceu, to, kar je Bog ustvaril, em Abraão, v
Scusi, Abrahama. E depois ele repetiu o mesmo a Isaac e a Jacó. E potem enako ponovio z Isakom in z Jakobom. Se abençoarmos a nação, a descendência de Abraão, que é Israel, če bomo blagoslavljali narod, potomstvo, torej Izrael, Deus nos abençoará. Potem nas bo Bog blagoslovil. Se amaldiçoarmos a nação de Israel, če bomo preklinjali izraelsko, na izraelski narod, Deus nos amaldiçoará. Potem nas bo Bog preklel. Isto é verdade. In to je resnica. É verdade na vida de famílias? To je resnica v življenju družin. É verdade na vida de indivíduos? To je resnica v življenju posameznikov. É verdade na vida de nações? To je resnica v življenju narodov. Em 1973, 1973 leta, a nação de Israel já estava novamente como nação entre as nações. Ko je bil izraelski narod že obnovljen med narodi. E numa festa que é a festa da expiação, o Yom Kippur, e é bilo na prazniku, que se denomina Spravni dan ali Yom Kippur, eles foram de surpresa atacados por todas as nações árabes ao redor. Prišlo je do nepričakovanega napada okoliških arabskih narodov. Já não era a primeira vez. To ni bilo prvič. Nem a segunda. Niti drugi. Nem a milésima. Niti tisočič. Mas por que era Yom Kippur? Ampak ker je bil Yom Kippur. Eles não estavam preparados para aquela guerra. Nisso bili pripravljeni na to vojno. Israel foi atacado. Israel je bil napaden. Não tinha condições para entrar naquela guerra. E ni bilo pogojev, da bi lahko vstopil v vojno. Não tinha condições para se defender. Ni bilo pogojev, da bi se lahko branil. A população judaica era muito menor do que os árabes que vieram para atacar. Judovska populacija je bila dosti manjša kot pa arabska populacija, ki so jih napadle. Israel pediu ajuda a vários países. In Izrael je veliko narodov, veliko držav prosil pomoči. Se nós temos problema na nossa casa, če imamo mi težave doma, que a gente não consegue resolver, ki jih ne zmoremo rešiti, não vamos procurar os nossos amigos. A ne gremo po pomoč k prijateljem. Me ajuda. Pomagaj mi. Sério? É tako. Normal? É normal, não. Israel pediu ajuda aos Estados Unidos. Israel je prosil za pomoč Združene države. Os Estados Unidos disseram, vamos ajudar. Združene države so rekli, bomo pomagali. Pediu ajuda a Alemanha. Prosili so pomoč Nemčijo. França. Francijo. Nações da Europa. Evropske države. Ninguém quis ajudar. E nihče jim ni želel pomagati. Com medo dos árabes. Zato, ker so se bali arabcev. Do petróleo. Zaradi olja. Da economia. Nafte, economia. Os Estados Unidos disseram, nós vamos ajudar. Združene države so rekli, bomo pomagali. Mas precisamos encontrar na Europa algum país que nos permita reabastecer os aviões. Ampak v Evropi potrebujemo eno državo, ki nam bo pomagala in dovolila, da bomo ponovno napolnili avione. Porque naquela época não era possível fazer voo direto. V tistem obdobju ni bilo močne direktnega leta čez ocean. Na Europa as nações fecharam a porta. Ampak v Evropi so države zaprle vrata. Única nação que abriu a porta? Edina država, ki je odprla vrata. Foi Portugal. Je bila Portugalska. Nós não temos poder militar. Mi nimamo neke vojaške moči. Mas no meio do Atlântico? Ampak znotraj Atlantika. Nós temos dois arquipélagos de ilhas. Imamo dva otoška arhipelaga. E numa dessas ilhas? In na enem od otokov. Os Estados Unidos têm uma base militar. Mas Združene države vojna baza. Os aviões vieram carregados com mantimento, munições. Letala so prišla napolnjena z orožjem. Abasteceram naquele lugar. Tam so dotočili gorivo. Em território português. Na portugalskem teritoriju. E foram para Israel. In od tam so odšli v Izrael. E chegaram a tempo. In prišli v zadnjem trenutku. De os israelitas ganharem a guerra. Da so Izraelci lahko zmagali to vojno. Isto foi em setembro, início de outubro de 1973. To je bilo v začetku oktobra leta 73. O nosso país nessa época. Naša država je v tistem obdobju vivia debaixo de uma ditadura. Živela pod diktaturo. De 40 anos. 40-letno diktaturo. Uma ditadura forte. In to je bilo zelo težka diktatura. O povo sofria. E o ljudstvo je zelo trpelo. A economia estava... A economia je bila na dnu. Mais crise que a crise de agora. Hujša kriza je bila kot današnja kriza. Outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril. Od oktobra do aprila. Em abril... Do aprilu...
do ano seguinte, leta, aconteceu em Portugal uma revolução. E na portuguesa prišlo do revolucije. Em que os militares tomaram o poder. Koje vojska prevzela moč. Numa noite. V ene noči. Nós passamos de uma ditadura. Smo prišli iz diktature. Para uma democracia. V demokracijo. E ninguém morreu. E nisče ni umrl. Sem sangue. Brez krvi. Foi chamada a revolução. To imenovala se revolucija. Das flores. Cvetja. Dos cravos. Revolucija nagrnov. Abençoarei blagoslovil bom os te abençoarem, tiste ki te blagoslavljajo. Amaldiçoarei prekleo os te amaldiçoarem, tiste ki te preklinjajo. Isto é uma história. Passa uma zgodba. Conheço, eu podia estar aqui à noite a contar histórias. Bi lahko bila celo noč tukaj, imam še kakšno stvar povedala, še kakšno tako zgodbo. Outras nações, drugi narodi, fizeram o contrário. So naredili obratno. Estão arruinados. E são uniceni, não brinquem com Deus. Zato ne igrajte se z Bogom. Não toquem naquilo que Deus ama. Ne dotikajte se tistega, kar Bog ljubi. Abençoarei. Blagoslavlja. Os te abençoarem. Tiste, ki te blagoslavljajo. Queres que Deus abençoe a tua vida? Želiš, da Bog blagoslovi tvoje življenje? Fica do lado dele. Potem stoj ob strani. Abençoa o povo da promessa. In blagoslavljaj ljudstvo obljube. Assuma a verdade. Sprejmi resnico. E pede ao Senhor que te ensine a abençoar Israel. Amém? E prosse Gospel para o Chico como blagoslavljati Israel. Então, em 1980, o governo de Israel decidiu votar uma lei. Da, e a lei zakon estabelecia a cidade de Jerusalém. E Jerusalém, como mesto. Como capital do Estado de Israel. Postavil kot državo, kot glavno mesto države Izraela. Nada novo. Nič novega, ne? Há 3000 anos atrás, pred 3000 leti, o rei Davi, je kralj David, entrou na cidade, stopil v mesto, e estabeleceu a cidade como capital indivisível de Israel. In ustanovil to mesto kot neločljivo prestolnico države Izrael. Alguém tem o direito. A ima kdo pravico? Alguém tem o direito? A ima kdo pravico? Os croatas? Ne vem, Hrvatije, os alemães? Nemci? A Áustria? A Áustria? Devia dizer aos eslovenos? Da loči, razdeli Slovence? Que Ljubljana não é a capital da Eslovénia? Da im reče, da Ljubljana ni glavno mesto? Alguém tem esse direito? A kdo to pravico? Dentro da nossa casa, quem é que mexe na nossa casa? Do nam znotraj naše hiše lahko karkoli spreminja. Mas Israel perante as nações? Ampak Izrael pred narodi? Não tem direitos. Nima pravic. Nem na sua própria casa? Niti v svoji lastni hiši? Não pode construir o quê? Ne more zgraditi ničesar? Não pode ter a sua capital? Ne more imeti svoje prestolnice? Porque as nações acham que todo mundo manda ali. Kaj ti narodi mislijo, da lahko tam vsak vlada. E quando o governo de Israel estabeleceu esta lei? In ko je torej izraelska vlada sprejela ta zakon? Tem muitas outras coisas implicadas, mas quando estabeleceu esta lei? Še druge stvari so bile, ampak ko so sprejeli ta zakon? Em 1980, leta 1980, as embaixadas da maioria das nações que estavam em Jerusalém, so se vele poslanstva večine držav, ki so bila v Jeruzalemu, porque o mundo não quer que a capital de Israel seja Jerusalém. Kaj ti svet ne želi, da bi bila prestolnica, torej glavno mesto Izraela, Jeruzalem. Quer que seja Tel Aviv. Želijo, da bi bil Tel Aviv glavno mesto. Então as embaixadas das nações so se z veleposlaništva narodov revoltaram-se, uprla, e em protesto, in v protest, abandonaram Jerusalém, zapustila Jeruzalem, e foram para Tel Aviv. In šla v Tel Aviv. Ridículo. Smešno, ne? Só duas ou três embaixadas de países pequeninos. Samo dve ali tri majhne države. Acho que um foi El Salvador, se não estou engano. Da je ena El Salvador bil. Outra foi uma embaixada africana. Ena je bila ena afriška ambasada. Tiveram a coragem. Samo te tri so imele pogum. De reconhecer. So priznale. Jerusalém como a capital de Israel. Jerusalém kot glavno mesto Izraela. Nessa altura. In takrat. Deus falou a vários homens que estavam em Jerusalém. Govoril je z raznimi ljudmi, ki so bili v Jeruzalemu. A vários homens cristãos de várias nações. Z raznimi krščanskimi ljudmi iz raznih narodov. Para estabelecer. Naj ustanovijo.
a Embaixada Cristã Internacional de Jerusalém. Mednarodno kršćansko ambasado Jeruzalem.